Olha, antes de chegar em Marseille, quando sai do centro da França, a gente passa por Vitrolles Aéroport, que é considerado o aeroporto de Marseille, mas ele fica a uns 5 minutos da cidade de Marseille mesmo, quando a gente vem de trem. Chegamos em Marseille e a estação de trem aqui já para no centro de Marseille, então a gente já pode sair andando para as regiões mais turísticas. Marseille tem poucas linhas de metrô, mas a gente não vai precisar se quiser conhecer só a parte mais turística da cidade. Olha, saindo da estação, a vista que a gente tem é maravilhosa. E esse dia ensolarado, esse sol de Provence que é tão especial, vai ser um dia bom. Marseille é a segunda maior cidade da França, com quase 1 milhão de habitantes. Só Paris tem mais de 1 milhão de habitantes aqui na França. E é também a cidade considerada mais violenta, porque é uma cidade portuária, né? Olha, da estação a gente vai descendo essa escadaria aqui e vai seguindo essa avenida principal, que uma hora a gente chega lá no porto, você vai ver. Marseille é uma das cidades mais antigas da França, mas também da Europa, porque já foi do Império Grego, já foi do Império Romano, já foi saqueada por piratas. Marseille já viveu de tudo essa cidade. Para ir da estação até o Porto Velho, ou Vieux-Port, como eles dizem, a gente conta 250 metros descendo da estação e depois, quando tiver um McDonald's, vira à direita. Mas se não tiver McDonald's, conta 250 metros. Parei aqui no ofício de turismo, na avenida que eu estava descendo, e aí eles me deram um mapa. Dessa vez tem em português aqui, eles também me deram em francês, que tem mais informações turísticas e um guia de restaurantes. Então a gente está por aqui. Chegamos aqui no velho porto, dá para ver os barquinhos ali. Às vezes tinha uma roda gigante que ficava aqui, agora tiraram, geralmente é no verão. Esse é o bairro Vieux-Poignet, que é o bairro mais antigo de Marseille, um dos mais antigos da França. E uma coisa típica dessa região de Provence são essas janelas em cor lilás. Essa é uma cor típica, que é a cor da lavanda. Essa rua aqui chama Rua dos Mal Vestidos, mas não é porque as pessoas necessariamente estão mal vestidas, não. Porque ela já fez parte do caminho de Santiago de Compostela e as pessoas, quando chegavam aqui, estavam muito cansadas e meio, né, maltrapilhas. Agora é achar um restaurante pra gente comer uma coisa bem gostosa em lugares fofinhos. Coisa melhor que tem, né? Viajar e comer. Esse restaurante aqui é bem interessante, tipicamente hipster, né? Aí vendo aqui os livros que eles deixam à disposição, ó, eu achei o livro que eu mais gostava de quando eu era pequena, esse livro aqui, que no Brasil chama Anitta. Livros belgas, só que eles são escritos em francês, né? Então eles ficaram muito conhecidos aqui na França. E aqui na França, a menina que chama Anitta no Brasil chama Martine.
É uma gracinha a ilustração, é lindo demais. Adorei esse restaurante que fica aqui na Rue Saint-François. O restaurante chama Rita, tem opções para todos os gostos, o ambiente é super gostoso e o atendimento excelente. Principalmente o atendimento, adorei. Agora chegou a hora de eu fazer uma revelação sobre Marseille. Durante a Revolução Francesa, alguns soldados daqui que eram favoráveis à Revolução marcharam até Paris para lutarem por ela. Então, eles iam marchando e iam cantando uma música que era assim: Allô, Vent de la Patrie. Essa música se chama A Marseillaise, que hoje é o hino nacional da França. É um pouquinho violenta, mas tudo bem. Aí eu cheguei aqui nessa catedral, Catedral de la Major, que começou a ser construída no século 13 e só terminou no século 14. Você que está aí atrasando para fazer seu trabalho, meu Deus, não escute isso. Olha, aqui a gente está naquele complexo de atrações e tem essa água aqui, tem esse hall aberto e logo ali está um museu da história da civilização mediterrânea europeia. É tudo muito grandioso aqui em Marseille. O clima dessa região era um clima frio, por isso que tinha pinguim que já desapareceu. E o homem que vivia na região, ele era nômade. Aí, em torno de 9 mil a 8 mil anos antes de Cristo, um homem começa a domesticar animais e a cultivar alimentos lá no Oriente Médio. E é a partir desse momento da evolução da agricultura que surge a cidade. Essa parte aqui é interativa na Mediateca, então eles mostram o mar Mediterrâneo, a civilização em volta, e você pode escolher onde você quer ver. Então vamos supor Espanha. Clica aqui e mostrar os vídeos. E escolhe. Sabe uma outra coisa que surgiu quando o homem começou a domesticar animais e cultivar plantas? E ele pôde parar na cidade, ele começou a fazer cerâmica. Claro que não são essas aqui, porque essas aqui são um pouco mais antigas, mas ele começou a fazer cerâmica. Gente, dizem que esse aqui é o mapa que era usado por Cristóvão Colombo. Esse aqui, em 1488. E aqui tem uma imagem de Cristóvão Colombo, anônima. E aqui outras riquezas que os navegadores procuraram por tanto tempo, né? Canela, pólvora, pimenta do reino. Pra lá tem açúcar, sal. Gente, olha isso. Ali é um diamante bruto, aqui é um diamante lapidado. Eu, se eu encontrar um diamante bruto, vai passar direto, porque eu não tenho o menor conhecimento para definir o que, que é. Nos jardins do forte, eles colocam algumas plantas que foram importantes para civilizações mediterrâneas e tal. E eles colocam a malva, que foi uma planta considerada sagrada pelos gregos, também muito importante pelos italianos, e é usada como dentifrício. Sabe o que, que os europeus fazem quando tem um dia de sol bonito como hoje? Eles cultem o máximo possível os lugares públicos e abertos. E aí, por exemplo, tem esse lugar aqui, que tem essas cadeiras. Depois de muito caminhar, a gente merece o quê? Tomar um café, né, com croissant
E eu vim aqui nessa livraria café, que é uma coisa fofa, olha. Agora eu vou aproveitar. Vale a pena tentar, se não tiver onda demais, vale a pena tentar ir no Chateau d'If, porque é uma ilha que já fez parte de vários romances de Alexandre Dumas e tal. E os bilhetes são vendidos em quiosques como aquele ali, por 10 euros a tarifa adulta normal. A gente vai andando pro lado esquerdo do Porto Velho, ali tem um forte, e para esse lado aqui tem vários restaurantes interessantes, a gente pode achar um legal para comer hoje. Eu não tô falando desse McDonald's aqui. São diversas pracinhas, como essa aqui, ao ar livre, e olha que lindo, tem de muitas opções, tem italiana, mexicana, francesa mesmo, e eles estão preparando para receber os clientes, porque ainda é antes de meio-dia. Então, gente, eu escolhi esse restaurante para vir almoçar e eles servem um risoto desconstruído de abobrinha. Diferente isso, né? Parece pouco, mas tem pãozinho, então acho que vai dar. Sobremesa tiramisu. Tá bom, viu? Tiramisu tá bom. Saindo do restaurante, eu quero subir até a Basílica de Notre-Dame-de-Lagarde, que diz que é um dos pontos mais altos de Marseille. O pessoal de informações turísticas diz que está a 50 minutos a pé. E o Google Maps diz que é 22. Esse caminho pode ser feito a pé, aparentemente não tem nada muito perigoso por aqui não, embora é sempre bom a gente ficar atento, né? E lembrando que é importante estar com roupas confortáveis e sapato baixo para ir subindo com vontade. No meio do caminho eu encontrei esse jardim aqui dedicado a Pierre Puget, que é esse arquiteto, pintor, pelo visto escultor também. Foi construído em 1850 esse jardim e está aberto ao público. Vim caminhar aqui no jardim um pouco, só para ver como é que é. Agora imagina se você tem um livro, você pode ficar sentado ali, vendo a vista da cidade, lendo um livro gostoso nesse jardim, aberto quase todos os dias. Aqui no alto as crianças ficam brincando e para esse lado aqui tem banheiro público, só que só o banheiro feminino que está aberto, o masculino eles fecharam, trancaram mesmo. Eu amo esses espaços de respiro da cidade, sabe? No meio de uma cidade grande, tem uma parte que é um matinho, uma graminha, um jardinzinho, um caminho pra gente pensar na vida. Algumas cidades têm como lei que ninguém pode estar a mais de 20 minutos de distância de um parque ou uma região arborizada. Não é o caso de Marseille, mas essa cidade também está no bom caminho, não está muito longe disso não, olha. Aqui nesse parque tem uma pigeonnier, que vem de pigeon. Pigeon é pombo em francês. É um espaço contraceptivo para os pombos, porque eles querem ser amigos dos pombos, mas eles não querem que os pombos se reproduzam tanto.
na plaquinha diz que uma vez por semana é realizado todo o cuidado lá dentro, que eles colocam comida, arrumam tudo, colocam água e depois de 6 semanas os pombinhos saem felizes da vida. Olha, não foi muito difícil chegar aqui não, porque eu vim por dentro do parque, fui parando e tal, e olha só, já tô aqui, já dá pra ver a basílica ali e do outro lado o mar, o porto lá no fundo. Que a parte mais cansativa da subida é esse finalzinho aqui, porque a parte mais íngreme tem essas escadinhas e hoje tá um solão, né? Mas não tem como vir de carro não, só pode vir de carro até antes dessas escadas. Olha a vista que a gente vai ganhando quando vai subindo. Olha essa vista. E olha o tanto de ônibus de turismo, gente. Vem pessoal do mundo inteiro ver a basílica aqui. Que privilégio. Olha, tem um jeito sim de vir de carro aqui, só que a entrada é por trás e o estacionamento fecha às 18h30. Tem muito carro. Não é a mesma entrada que a gente veio, né? E daqui do alto a gente tem umas vistas diferentes, tipo essa aqui, ó. Do estádio de futebol de Marseille ali, lá no fundo, tá vendo? E pra lá tem o mar, tem até a ilha do Château d'If que tá ali. Coisa importante é esse cuidado da cidade com a reciclagem. Aqui a reciclagem de jornais, papéis, revistas e aqui a reciclagem de vidros. E as pessoas respeitam, dá até pra ver lá dentro, ó. Outra coisa boa e importantíssima é conhecer as pessoas locais, para conhecer direito o que, que tem de interessante na cidade, que as pessoas gostam mesmo, como é que elas veem a vida. Mas cadê que elas deixam fazer vídeo ou foto? Elas não deixam de jeito nenhum, uma realização quando você faz. E essa foi a Marseille que eu consegui visitar e que eu adorei. Eu espero que você possa vir um dia também, porque essa cidade é muito rica, muito cheia de diversidade. Faz bem para todo mundo isso.